Vai dar uma ida ali pra oficina ali pra ver, né? Vai que isso na caixa com esse negócio preto aqui. Uai, é você, Tesla? Você tá aqui na caixinha? Eita, o que que tu tá fazendo aí? Dormindo? Descansando? Vai chover agora, viu? Fica veaco. Vai cair uma água. Ou você tá querendo passear? Hum? Querendo passear, tá? Tá? Querendo dar uma passeadinha? Então vamos.